as nossas mulheres não fiquem viúvas nunca. Então, sim, nunca, nunca, nunca. Ai, meu Deus. Oh, que coisa mais gostosa. Que coisa mais linda. It's gonna happen on the 25th. I just not believe that's gonna happen on the 25th. Coração da gente, meu, que me pôr logo no peito, senti dentro do coração. Bom? Bami!
You better make your statement. You better say what you think. Caminho que pa juiz tomando a mim a mi jancre preta moda boa só tão com popa na caminho que pa juiz tomando a mim jancore li a mi jancore la gosse jantiga na boa dambu mono bati baixo la jancore li a mi jancore la Gossi jantiga na bo, dambu mono bati baixo lá. Oi, oi, espere! O senhor. Senta aqui. O senhor tem que me dizer a diferença entre um cameraman do caralho e um cameraman do caraças. Estou aí bem. O cameraman do caralho é o homem, estás a ver? Que segura o caralho, quer dizer, segura o caralho para enfiar no coxo. Mas o cameraman do caralho é um homem que não serve para nada, caralho. Foda-se. Está fazendo um contra-picado. Estás a ver? Do caralho. Foda-se, pá. Bora, filho. A coisa que tu pensou é filme. Boa, ator. Luís. Luís e ator. Não, rapaz. Oh, rapaz. Ruanha companheira de solidão, Roa, vagabunda de espaço, que dá mancheu minha vida, minha desventura, eu que dá conta. Sabe, mas não
them. Madam to the bar. Le bambale, mama. Gosi corgi ndu kuyam bori fazi tun suna pansin. Sem de tentar ele ponte ni abi, tu zen kata chini ngembu. Tem que dar aquele parte dele. Cas, cas. Tem que Yeah, okay. Manan dan chem. Madam to the bar. Okay. Sav mala manchen ma bendu rivaru le bombe imama sav le bombanchera ma bendu rivaru le bombale imama manyan dentro baju le nachar na kuze kunta leva ba ba kume manyan dentro baju le This is Newton. This is me. This is D. Yes. Newton Yanshina. Didi Paula. Ulysses. Di Maria. Maria. Mary Ulysses. Oh, sorry. Fuck. Mary. Okay, it's not. Okay. One, two, three. Happy birthday. Score now. Oh man! Hello, I'm here. I'm still here. I like to suckle Simon's woman, Simon. Oh, oh, baby! Ay, terres cantar, minha terres cantar, mãe terres cantar, Cabo Verde. Ay, terres cantar. Minha terra é cantar, mãe terra é cantar, Cabo Verde. Imo, Esgali, Sentalicim, no bem falãozinha, Anta Forte Vista Flá. Minha terra é pó, ele é piquenique, já tudo é relativo. Tenho riqueza que mais miséria. Já tudo é relativo. Tenho riqueza que mais pobreza. Imagina uns tempos atrás, na divinidade marginal.